Então vamos analisar esse YouTube. O canal da vez é o canal Vida Verde. É isso aí. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o teu like nesse vídeo, compartilha com seus amigos e se inscreve aqui no canal e não se esqueça de ativar o sino de notificações. Só lembrando que todas as análises que fazemos aqui no canal é sugestão de nossos inscritos, então deixa a sua aqui nos comentários. Então vamos lá fazer a nossa análise de hoje. Como sempre, pessoal, eu preciso passar três informações para você sobre o canal que vamos fazer a análise. Então vamos aqui na aba vídeo e a primeira informação que eu preciso passar para você é saber qual o vídeo mais antigo do canal. O vídeo mais antigo do canal foi postado há quatro anos atrás e teve 39 mil visualizações. Agora precisamos saber qual o vídeo mais popular do canal. O vídeo mais popular do canal foi postado há um ano atrás e teve 5 milhões de views. Agora precisamos saber qual os vídeos mais recentes do canal. Os vídeos mais recentes do canal foi postado há um dia atrás tá? e teve aí 5 mil visualizações. Já esse outro aqui teve 7.500 visualizações visualizações agora sim vamos no nosso site de análise aqui no nosso site de análise eu também preciso passar algumas informações para você a primeira informação sobre o canal vida verde que ele já postou 862 vídeos e hoje ele está com a marca de 1 milhão de inscritos o canal dele foi criado em 2017 nos últimos 30 dias, pessoal, ele conseguiu 20 mil novos inscritos. Teve uma queda aí de 13%. Já as suas visualizações ficaram aí na média de 2 milhões e 605 mil views, tá, pessoal? Teve uma queda também aí de 24%. Mas o que interessa para nós são esses números aqui, ó. Esse daqui de cima são seus ganhos mensais. E esse daqui de baixo são seus ganhos Anuais, pessoal. Esses valores aqui tá em dólar, tá? Então nós precisamos trazer aí para o real. Então eu vou trazer a nossa calculadora aqui para a tela. O que é que nós vamos fazer aqui? Como sempre pessoal, eu pego sempre o menor valor aqui de faturamento mensal E também o menor valor de faturamento anual Porque nós não sabemos o valor exato aí do seu faturamento O dinheiro que vai já lá para sua conta bancária Então nós pegamos o menor valor para fazer uma simulação de ganho Ou chegar o mais próximo do seu faturamento Eu acredito que é muito mais do que isso aqui Então vamos lá eu vou aqui no Google para saber quanto é que tá o dólar hoje pessoal no momento que eu estou gravando esse vídeo hoje o dólar tá custando 5 reais e oito centavos isso mesmo então vem comigo o que é que a gente vai fazer vamos pegar aqui ó 651 dólares tá vezes 5 e8 tá pessoal 58 e, e vai dar um total de R$3.307,08 reais e oito centavos. Então esse aqui é o seu faturamento mensal, pessoal. Agora nós saber o faturamento dos últimos 12 meses, beleza? Então vamos zerar tudo aqui e vamos também pegar o um menor valor aqui que foi 7800 dólares, tá? Então vou colocar aqui, ó, 7800 dólares vezes 5 e oito centavos, tá, pessoal? vai dar um total de R$ reais Então esse daqui foi o seu faturamento anual, tá? Só lembrando que todas as análises que fazemos aqui no canal é sugestão de nossos inscritos. Então deixa sua análise aqui nos comentários. Se você gostou desse, dessa análise do canal Vida Verde, deixa teu like também nesse vídeo e eu vou ficando por aqui até a próxima. Fui.